No Brasil, a penalidade desses crimes, por exemplo, de lavagem de dinheiro, pode chegar a 10 anos de prisão. Já a penalidade de uma organização criminosa pode chegar a até 8 anos de cadeia. Aí é uma dúvida que eu tenho, Ventura, não sei se você sabe me dizer. Diga lá. Ele falou que 10 anos lavagem de dinheiro, 8 anos de É. organização criminosa. Essas penas podem se somar caso ela Não. seja Então, condenada? é assim, elas se somam só para dar o valor total do que cada crime você cometeu. Então, por exemplo, o maníaco do parque, que agora tá em voga, porque ele pode sair em Sim. 28, e ele pegou 286 anos. Só que ninguém fica preso mais do que 30, Sim. pela legislação atual do Brasil. Outra coisa é que você, aqui no Brasil, diferente dos Estados Unidos, então, por exemplo, nos Estados Unidos, se você pegou, sei lá, 30 e pegou 30 pelo outro crime, você vai cumprir primeiro 30 e depois você cumpre os outros 30. Me corrija se estiver errado, se tiver alguém aí. Agora, aqui no Brasil, não, você cumpre as penas de forma comitantemente. Entendeu? Então, por exemplo, eu tenho 8, tenho 10. Eu vou cumprindo junto. Ah, Então, já cumpri entendi. as 8, Entendi. agora falta cumprir as 10. Sendo que se ela for primário. Essas 10, se eu não me engano, acho que até 4, você não fica em regime fechado. Se eu não me engano, abaixo de 6, alguma coisa assim. Se então esse lance de somar as penas é para ver se você vai começar já a cumprir em liberdade Sim. ou você vai ter depois o quanto que você vai poder abater por bom comportamento, essas coisas todas, que também eu acho uma palhaçada. Porque assim, esse lance de bom comportamento é uma obrigação Sim. e não um bônus. Você tem que ter bom, você tem que estar tá bom, porque você tem que cumprir a sua pena. Agora, falando sobre a situação, você pode ter benefícios em relação à quantidade de progressão de pena para regime semiaberto, progressão de pena para o regime aberto. Então, se ela não for primária, isso é uma coisa que eu queria muito saber, se ela é primária ou não. Sim. Porque isso muda completamente. Não sei se ela é ou não. Se ela for. Esses 10 não vai virar mais, cara, do que 2 anos Caso ela em seja regime. condenada, né? Não vai ficar. Mas também vou te falar: cadeia não é bom nem 2 dias. Nenhum dia. Deus me livre. Quanto mais 2 anos, entendeu? Porque a vida vai parar nesses 2 anos. Sim. E a Deolane vai continuar presa, tá? Preventivamente. Ela vai continuar presa preventivamente porque o juiz na audiência de custódia hoje não entendeu que ela Então, o deveria que é ser o solta. preventivamente? Lembra que a gente falou? O que normalmente dá o preventivo, primeiro, como disse aquele jurista lá, o criminalista, que foi interessantíssimo, que ele falou o seguinte: quando a materialidade da autoria dos fatos, ou seja, tem materialidade que está diretamente relacionada a ela. Você está entendendo? Sim. Então, existe uma materialidade, ou seja, existem provas materiais que ligam ela ao esquema. Segundo, preventivamente. Por que o preventivo? Eu estou me prevenindo, preventivamente, me prevenindo que ela possa ou continuar no delito ou atrapalhar as investigações por conta de eu ter acesso a pessoas ou materiais aos quais eu posso esconder, destruir ou transformar aquele tipo de prova ou combinar diálogos. Sim. Então, o preventivo tem que ser feito para que as pessoas não consigam ter acesso a realmente ao mundo externo dessa maneira. Ah, mas vai ter o advogado lá. Mas é outra história. Ah, mas vai deixar um papelzinho? Não vai? É gravado o telefonema? Você está entendendo como é que é? Então, você prende a pessoa para que ela não possa, aqui fora, atrapalhar, destruir ou ocultar provas. Você acaba de assistir a um corte. Para você acessar o conteúdo na íntegra, o link está nas descrições. E para você não perder nenhum bate-papo, inscreva-se agora no canal.